Olá, minha gente! No capítulo de quem faz e acontece, eu me encontro aqui no Dom, esse japonês que é sinônimo de gourmet. Aqui ao meu lado é Gilberto e o Pedro. Quem que é mais bonito, vocês decidem hoje, guardado toda a necessidade de saúde aqui. Nós tiramos a máscara por um minutinho aqui, mas aqui dentro vocês podem ver tem todo o protocolo sendo bem respeitado, diga esses passagens, mas falar sem máscara é melhor, mesmo, porque está todo mundo vacinado aqui, mas tem que tomar cuidado, gente. Mas vamos lá, bem, 30 anos da Rede Gourmet, que sintetiza a casa desses meninos, que me perdoem os meninos aí, eu sou um pouquinho mais velho aqui, mas é, primeiro, parabéns para né, é, vocês, porque na pandemia, é, eu estou vendo que tem mais uma casa inaugurando aí, vocês vão falar lá em cima, no Alphaville, mas é, eu estou vendo que vocês estão aí firme e forte e a gente viu, acompanhou é, vários colegas né, que perderam, não conseguiram manter e tudo. Então, parabéns e vida que segue, saúde para todos, ah, começando aqui. Começa com quem, Pedro? Com o Gilberto. A Gilberto, a Gilberto e Pedro, você é mais velho, né? Eu não. sou mais velho. Bem, parece que não, é mas sou. Eu fiz uma entrevista, quem falou mais foi você, não foi isso? foi. Foi uma entrevista para o Jornal O Tempo. E lá eu já indagava né, como é que começou essa história. E eu é. sei que começou na Savácia, onde que eu tive restaurante também, é, Alquimia. É, Só que era bicho grilo, era natureba é, lá. É, é, como é que começou isso? Foi uma sanduicheirinha? É. Começou em 1991. Tá. Eu gosto de dizer o seguinte, foi no dia 1 de maio, dia do trabalhador. Fizemos opa. agora 30 anos. É um dia para se comemorar realmente a nossa opa. história. Mas eu queria até lembrar um fato aqui, porque depois da, da sanduicheirinha, da baguete... Nós abrimos o um restaurante Santa Fé e quem estava lá para inaugurar? Quem? Paulo Navarro. Navarra. Na farra. Paulinho <laughs> Navarro, né? Em 1994. Pê, né? E você tá... foi estava lá com a gente. Fazendo... Mas aí já foi a primeira casa. Foi a você primeira tá... casa. Santa Fé, é, o antigo é, champanhar. É o é, antigo ali, champanhar. É, porque... na Rua Santa Rita, não é isso? Santa no... Rita com Pernambuco. Na verdade, nós abrimos a baguete no Xerim em 1991. É, no, no nesse, logo depois nós fomos convidados a administrar. O Champagnat, que era um dos primeiros aparte de hotéis em Belo Horizonte. E naquela época nem tinha terceirização, praticamente. E nós fomos convidados e entramos terceirizando o champanhar. E logo depois apareceu o um sócios, né, na época, o Leopoldo Martins, esse grande artista que temos aí, nosso primo. Figura. É, e o Marzieira. Enfim. E montamos foi o primeiro restaurante nosso, o Santa Fé. né? E aí onde nós tivemos o prazer de ter você lá, fazendo Obrigada. a nossa inauguração é, lá, né? Isso, há quantos anos? Já em 94, eu... já 94. vai 27 anos. Okay. 27 anos, Paulinho. Passa rápido. Passa, né? Já tive filhos, já tive <laughs> mulheres. É Gente, isso aí. Passa um pouquinho claro, claro. para esse cidadão aqui. Você acha ele mais bonito que você? Alguma coisa assim, aí. Não, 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 não. <laughs> Vou continuar então. É, é, você deu a abertura da primeira casa que foi Santa Fé. O Santa, Santa Fé, toca um pouquinho dessa história aí. Pois é, o Santa Fé. Como você acompanhou desde o início, foi um sucesso na época, uhum. né, em 1994. E o Santa Fé ele abriu várias porteiras. Né, Gastronômica, gastronômicas? Gastronômicas. E arquitetura também, e, não? É, arquitetura, pena. junto com o design design. O projeto era de quem? O projeto na época foi do Porfílio Valadares. Lindo, cara. Lindo. Lembra dele? Cheio de obra de arte. É, e aí, é, na sequência. No Santa Fé nós abrimos a primeira Olegário Pizzaria, tá. projeto da Beth Nage, hum. que foi um sucesso também. Aonde, cara? Marcelo. Vamos situar aqui. Aonde? Olegário. Na Olegário, Olegário Na própria Lá, Olegário. Na Olegário, Marcelo. Inclusive, tá. o Olegário é dele, tá. o nome da pizzaria, né? Tá. Dica esse passagem, é uma, uma pizzaria muito premiada, né, cara? Sim, na, sim. quantas vezes? Perdemos até são uns 16 prêmios na, entre Gula, é, Vejinha, Revista Encontro. Por que, Pedro? Por quê? O Legário sempre, sempre preocupa muito com a qualidade da qualidade. pizza, né? é, atendimento. Uhum. Como você mesmo falou, a gente sempre preocupou muito com a questão de arquitetura, design. Uhum. Então, assim, é uma conjuntura de, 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 de coisas que marcou esse sucesso. O Legário são... É, é... Vale até situar, eu, um dado, me corrijo se eu estou errado. É, Gilberto, é, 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 são nove casos, não é isso? Não. São, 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 são quatro alegários. Quatro alegários. Agora tem uma quinta lá em Vitória, na Praia do Canto. Tá. Né? Uhum. Tem dois Udons, né? o Dom Belvedere e o Dom Ludes. Inclusive, na sequência, eu posso até falar um pouquinho do novo projeto do DOM. Tá. que deve ser agora inaugurada ainda esse ano, apesar de todos os problemas da pandemia. Você pulou, não? Vamos terminar. Onde é, vou terminar? Mas, mas tem o alfaville no meio do então, é Tem o, o alfaville que já está em obra, já está em plena construção, deve ficar pronto agora no meio do ano hum. e a gente vai definir se se abre agora, se espera um pouquinho para ver como é que está a questão da vacinação, essa questão da, da onda do covid e tal. Então, assim, vai depender, mas a loja vai ficar pronta já do Alphaville, já deve ficar pronta entre junho e julho. Já, Naquela parte nova já, lá. Naquela né? parte nova, no, no, no Shopping Navegantes. Tá. É, o olegário entrou ali é, como âncora ali do shopping ali, né? Você tem é, três grandes empreendimentos ali e o quarto empreendimento completou com o com legado. Tá. Aqui dentro nós temos um restaurante, você não falou. Vamos fazer é. até a imagem, né, Felipe? O Felipe é, é o nosso câmera. É. Anexo aqui ao o dom. Hum. A gente, há dois anos atrás, nós fizemos um, um, um Santa Fé, uhum. uma, uma, uma filial uma do Santa muito Fé, fé muito, né? Ficou projeto muito de? Projeto da Isabela Vec. Tá. Né? Lindo esse, o projeto. Esse projeto aqui do Dom, onde nós estamos também, é da Isabela. Tá. Né? E, e, e va vale contextualizar eu interferindo aqui, porque é, ele entra dentro de um conceito de, da nova hotelaria, né, que vocês muito bem me explicaram, que é exatamente acabar com a recepção na entrada. Você tem aqui uma antesala, não é isso? De... É para os restaurantes, não é isso? É, é. exatamente. Né? Isso é o um modelo da, uhum. da rede Gourmet que está que funcio, funcionando e, e, e é, é, é o nosso projeto maior, é, é continuar com esse modelo. Por que a rede Gourmet? É, vocês sintetizaram as casas num título só, não é isso? Sim. Uhum. Para uma questão de marketing, uma questão operacional, você tem que dar um nome ao grupo. Você vai hum. falar, ah, eles dão é do Olegário, é do Dono, Santa Fé. Então, para uma questão de marketing, você tem que ter um, um, um nome numa rede que. Que une uhum. tudo isso. Eu só queria fazer uma, uma, é, porque, uma, observação, né, a, uma observaçãozinha: que nós estamos indo para a sexta, legal, né? Nós temos quatro aqui na cidade, né? uhum. abrimos uma quinta, uhum. tem a quinta uhum. lá em Vitória, já funcionando, uhum. e agora, lá em Orfali, vai ser a sexta. Tá. Nós temos dois Santa Fé, um na Savar, tradicional, o primeiro, esse segundo aqui, e temos dois o tá. Um dom lá no Lourdes e o dom é onde nós estamos agora. Bom, tá. mas enfim, voltando à sua pergunta, é isso. Né? Nós precisamos de um, de um nome para poder unir. É uma rede, uma rede de tá. restaurante com três bandeiras. Quantos funcionários, Gilberto? Bom, aí, Paulinho, aí que entra a questão, tem que dois, falar o seguinte, né? Nós tínhamos aí em torno de mais de 400 funcionários né? antes da pandemia em 2019, final de 2019. E hoje nós estamos em torno de 200 funcionários. Né? Funcionário. Infelizmente, chegamos tá. até a fazer uma contratação no final do ano passado, na virada do ano, mas voltou de novo tudo. E aí, infelizmente. Uma reflexão sobre. É, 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 tomara que seja com essa segunda onda seja hum. o final aí também De novos Ares aí uma reflexão sobre esse momento aí o seu olhar eu rapidamente eu ah, eu ah, ah, por favor, eu, por tenho favor. Hum. Eu, eu tenho eu tenho uma palavra <risos> <risos> eu tenho a palavra para resumir isso ah. chama-se resiliência a ah, palavra é a palavra, da é a moda, palavra que resume isso é, é da moda é, porque é, ela, ah. é a capacidade de a gente conseguir é, é, passar é, e uhum. transformar esse uhum. esse momento tão difícil uhum. e, e conseguir fazer com que isso seja uma, uma passagem tá. para algo que a gente volte a ser o que a gente estava planejando antes do covid tá. o né? que, que mar... crescimento e, e, e dentro disso a, a, vocês já andaram trabalharam também dentro do conceito aí é, de, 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 de entrega, não é isso? Né? Do, Sim. Durante a pandemia e tudo. Delícia. Mas, sem perder, eu me eu experimentei, a qualidade de vocês, sobretudo do japonês, é inigualável, né? Sem dúvida. E, e, e uma outra pontuação, antes da gente terminar aqui, com uma reflexão também aqui: como é que vocês conseguiram agregar um público tão bonito? Porque. Eu, eu vou deixar ele Virou. É, é, é digno de você vir aqui porque as mulheres são maravilhosas, né? Paulinho, é bem eu, que você acha, pô. É pessoal mesmo, bonito, né? É. né? Sem, sem, sem preconceito de um dos demais bairros, a gente mora numa praia, que é um é. balneário, que a gente é. vê as pessoas despojadas, descontraídas. E aqui a gente vê uma fila, eu, eu acho que, que assim como a gente fica com, com a boca cheia é, para comer aqui o melhor do japonês. Fresquinho, oh, tudo, mas oh, para ver também, oh, para elogiar as moças, sobre oh, tudo, né? <laughs> é tudo errada, é, é isso aí. Não, é isso aí. Mas é a união todos os fatores, né? Você tem que ter uma casa bonita, né? e aí nós realmente, uhum. os projetos nossos, esse aqui, por exemplo, é da Isabela Vecch, uhum. é uma senhora arquiteta também. Né? Então você tem uma casa bonita, as pessoas gostam de bom gosto, as pessoas de bom gosto, obviamente, gostam de bom gosto. É né? uma, uma gastronomia e o um bom atendimento, né? as pessoas exigentes. As pessoas bonitas, né? enfim, gostam de estar bem entendidas também, enfim. Os fatores se somam e, e tudo. completam. Bom saque para a gente terminar. Claro, boas Boa mamia. qualidade, são várias qualidades. É. Uma carta de vinho em todas as casas. Isso. Quem é melhor para... Vinho ah. eu, eu falo mais. Acho que esse como. menino é pouco experiente. Que não. Que você na hora de falar, segundo <laughs> é ele. Mas deu uma reflexão é, ali, foi não, profunda, não, né? Não. Resiliência. É. Né? É. Isso é para qualquer um, é. não, né? Mas você falou é. uma coisa importante. É. Nossas casas têm o dom, principalmente. né? As, normalmente, os restaurantes têm que se habilitar na carne de vinho e um japonês no sake. E realmente nós temos uma coleção de sake aqui, os mais exigentes. Vinho já é tradicional, nós, inclusive, somos importadores. Temos aí mais de 100 rótulos, é o que realmente as pessoas mais gente querem, né? É isso mesmo, que né? bonitinho. Eu, eu então uma... termina aí. Por que, queria... que vocês não dão um braço assim, os dois, ah, para fazer uma foto? Uma... Para ah, pra... ah, ah, fotografar. Vai <laughs> ter que terminar. Eu queria, eu queria colocar que você fez uma pergunta aí, que foi o seguinte: você colocou num momento muito importante agora, para todos nós, dons de restaurantes, a questão do delivery. E a gente tem trabalhado isso com muita seriedade. E vai continuar. E vai continuar. Tá. Entendeu? Então, assim, é... não é um trabalho fácil, é um mercado extremamente competitivo com os aplicativos aí. E a gente, como uma empresa séria, grande, seguindo vários padrões, hum. inclusive padrões internacionais de, de, de sanitários hum. e tudo. Então, isso a gente, às vezes, tem um pouco de dificuldade, às vezes até de competir com é, pessoas aventureiras nos aplicativos. Tá. Entendeu? Então, o cliente tem que tomar muito cuidado, porque às vezes acontece de ter é, hum. muita coisa feita em fundo de quintal. E, e sendo vendido é, em é, aplicativos, né? Tem mais ainda do é, que é, inauguração, tem, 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 então, tem. um tem terminado grande, com chave de ouro aí. É uma, uma grande, uma grande ah. surpresa que nós estamos preparando aí para Belo Horizonte, né? Ah. Nós estamos hoje operando o que é hoje o, o maior Mercury da América Latina, que é o, o Mercury na, na, na Lourdes, na curva do Contorno, hum. e ali vai estabelecer mais uma grande unidade da rede gourmet. Mas eu gostaria de guardar um segredinho, porque ainda está um pouquinho cedo. Eu te prometo que na primeira época. Primeira mão. Primeira mão, nós vamos falar com você. Paulinho está prometido. Bem, tá quem bom. Viver, viverá e não vão viver, porque eu queria, queria desejar saúde para vocês, para todos os, os, os que participam dessa trajetória de sucesso, desse case de sucesso de vocês, que eu acompanhei a amargura de diversos colegas, como abriu aqui exatamente esse programa aqui. E parabenizar vocês, 30 anos é, para qualquer um. Eu tô com 30 anos também de 30, 32 anos de empresa e a gente sabe o que que a gente passou para estar tá aqui vivo, alegre, Exatamente. com saúde, né? Exatamente. E É o que a gente deseja para todo mundo. Bacana. Parabéns para vocês. Tem que desses 30 anos se desdobrem, ir é. para seus filhos. Saúde! Obrigado a todos. Muito obrigado.